aqui, pode ir, mano. Mas curso, né? Se eu não me engano, eu não me engano. Se eu não me engano, eu não me engano. Se eu não me engano, eu não me engano. Se eu não me engano, eu não me engano. Se eu não me engano, eu não me engano. Se eu não me engano, eu não me engano. Se eu não me Eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está aqui. Eu não sei se você está aqui. Eu não sei se você está aqui. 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 Você